É isso aí, galera, começando mais um vídeo pro canal. E hoje vocês vão acompanhar aí mais um evento. Hoje não é vlog de DJ, hoje é o vlog de filmmaker. Vamos estar aí num grande evento realizando a filmagem da fogueira da cidade de Bocaina e você vai me acompanhar, hein? E agora a gente tá indo pra Dourado para buscar o William, que tá lá fazendo som lá na praça, pra gente ir pra cidade de Bocaina. E vocês vão acompanhar toda a parte de bastidor, montagem, realização e tudo mais que for necessário aí pro evento acontecer. Vocês vão acompanhar. Vou tentar filmar quase que tudo para vocês darem uma olhada de como que é toda essa parte de filmagem. Que agora, até agora, né, vocês estão acompanhando mais ou menos os bastidores de evento em si, de DJ, banda, tudo mais. Agora vocês vão acompanhar os bastidores de um evento de filmagem. Como que funciona, como que eu faço ali a montagem da cena no OBS Studio, que é o software que eu estou utilizando. A Stream Deck, como que funciona toda essa parte. Não é complexo o evento, mas dá para ter uma boa noção de como que funciona as coisas. Vai ficar uma GoPro comigo, uma GoPro com o William, que eu vou pedir para ele fazer toda essa parte dessa filmagem, a parte dele de operação. Vocês vão ver como que funciona também a parte da comunicação entre eu e ele, né? Porque eu preciso orientar ele de como que eu quero a imagem, né? De como eu, sendo ali o diretor de corte da transmissão, como que eu quero a imagem, como que eu quero a cena, ou se tá em desfoque, que o visor da câmera dele é um visor pequeno, né? Então precisa ter suporte. E como que ele fala, Wellington, ó, tá impossível, eu preciso isso aqui, não consigo, tem gente do meu lado, às vezes eu tenho a ideal, ele faz tal enquadramento. Eu falo impossível porque tem uma pessoa do meu lado que tá trombando na câmera, né? Então ele tem que passar a situação dele e eu passo como que eu imagino que seja essa, como que eu imagino, né? Como que eu tenho a ideia dessa cena. E isso vai igual filme, igual novela, igual série, igual jogo, mais ou menos é dessa forma. Acabamos agora de chegar aqui em Dourado. Vamos buscar o William, ver como que tá o evento aqui na praça de Dourado, ver se tá tudo bem, se precisar afinar alguma iluminação, alguma coisa nesse sentido. E depois já partir para a cidade de Bocaina para montar as coisas lá e para realizar o evento. Vocês vão ver que da hora que vai ser a passagem da fogueira. O pessoal vai passar a fogueira descalço. Vamos ver se a galera vai ter coragem desse ano fazer isso. Então estamos aqui na cidade de Dourado e já a gente volta. Se eu precisar mexer alguma coisa eu mostro o take pra vocês, senão vai ser outro time warp aí da estrada indo pra Bocaina. Galera, acabamos de chegar aqui já. Parte da estrutura nossa aqui da filmagem já começou a ser montada, como vocês podem acompanhar aí. Eu vou filmar aqui rapidinho montando a estrutura nossa para vocês darem uma acompanhada. Nosso case, nossas coisas já tá sendo passada aí, montada. Já acompanha aí o vídeo. Esse aqui não tinha. Montagem de equipamento 100% concluída. A banda Flor de Abóbora tá passando o som. O
William tá ali filmando, vou colocar um take aí. O William tá filmando o pessoal da Defesa Civil aqui de Bocaina, posicionando para acender o fogo. E aqui o painel tá nos últimos detalhes para exibir tudo que for ser aí filmado por nós. Pessoal subindo os painéis, fogueira sendo exibida no painel de LED filmada por nós, e no fundo esse lindo pôr de sol, ó, coisa bonita. E agora tá acontecendo, o pessoal que tá erguendo o mastro, vou mostrar aqui pra vocês. Graça ao Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. A gente está fazendo a gravação para colher material depois. Rogai por nós, pecadores, e vocês podem ver aí na hora de nossa morte. Amém. Abençoai, Senhor Deus da vida, este mastro com a imagem de São João, para que as pessoas que rezarem dentro dessas imagens tenham saúde, a proteção, a bênção e a paz. Explicar para vocês aqui como vai funcionar o nosso tema de comunicação de hoje. Então eu vou ficar com o meu fone ligado na nossa mesa e temos o microfone auricular Ana Maria Braga, que aí esse microfone ele é sem fio, um para mim e um para o William. Eu vou ficar aqui na estação da estação da NASA, o William vai ficar lá na fogueira e a gente vai ter comunicação bidirecional, né? Não é igual a sessão da câmera que eu vou mostrar pra vocês em outro vídeo, que aí é unilateral, no caso só eu falo e eles ouvem. Aqui tanto eu quanto ele a gente vai conseguir falar e se ouvir pra melhor fazer a filmagem, né? Pra melhor atender a filmagem. Caso ele vai ali falar as dificuldades dele e eu, como eu vou pedir o enquadramento. Então aqui tem nossa comunicação, os dois canais dos dois microfones. O meu fone vai sair do fone e o William vai usar o MV. E aqui o receptor com fone. Aqui, ali em cima, pendurado, tá o emissor do sinal, que aí ele vai conseguir falar comigo e se ouvir também. Espero que dê certo, que não corte. A gente acabou de fazer um teste e deu em alguns pontos deu uma cortada, então a gente foi adaptando. Espero que dê tudo certo, que nada atrapalha e que seja uma boa filmagem. Enquanto isso, tá acontecendo aí, esse é o telão com os patrocínios, com uma câmera com a fogueira num ângulo e a outra fogueira de outro ângulo. E assim a gente vai fazer. Tô com o meu fone posicionado já vou acoplar o microfone e vou tentar mostrar pra vocês. Vai ter a ambulância, entrada ali na ambulância com a Defesa Civil, tudo bem? Vocês podem ver aí, já tô As pessoas que forem passar pelo tapete de brasas, por favor, sigam até a ambulância, e a entrada é ali juntamente com e eu tô tendo a os comunicação voluntários da Defesa Civil. Equipe de som, libera também o microfone do padre. São os dois microfones, o leitor e o padre. Já libera para a gente poder ir para lá fazer a bênção da fogueira. Pessoal, terminada a passagem da fogueira, automaticamente flor de abóbora volta para continuar o show para vocês. Tá bem? A festa mais tradicional do interior do estado de São Paulo. Fogueira para passar a fogueira. E aqui, ó, Stream Deck, vai ter replay. Vou tentar computar um replay aí, pessoal que tá acompanhando o telão, ver um replay em câmera lenta e reação da galera que tá passando aí. Tomara que seja mais uma pessoa para ficar bacana, né? Senão eu vou ficar replay eternamente até a gente desligar aqui um pouco ou voltar pro vídeo dos patrocinadores. Eu volto daqui a pouco em definitivo para você acompanhar aqui o bastidor do trabalho meu aqui com a técnica da transmissão. Fechou? Até daqui a pouquinho.
patrocinadores na tela. Galera passou aí, tentei filmar como pôde, aqui do jeito. Espero que tenha ficado bom. É isso aí. Até a próxima. Enquanto isso, a banda Flor da Abóbora fazendo os encerramentos. Defesa Civil apagando o fogo lá no fundo. E é isso aí. Galera, até a próxima. Fui! Meus sinais que tu virias numa manhã de domingo, eu te anuncio nos sinos das catedrais. Tu vens, eu já escuto os teus sinais. Tu vens, eu já escuto os teus sinais. A voz do anjo sussurrou no meu ouvido. Eu não duvido, já escuto os teus sinais. Que tu virias numa manhã de domingo. Eu te anuncio nos sinos das cavernas.